Sou eu. Que loucura é essa? Por que você não disse que queria ir embora? Boa noite. O senhor já vai pedir? Uísque sem gelo. Copo baixo, por favor. Deixa a garrafa. Boa escolha. Obrigado. Faz tempo que eu não faço uma. Essa bile, como se não bastasse essa tristeza, essa saudade que não me deixa ser feliz. Oi, posso pegar um cigarro? Fazendo do pinho meu estandarte, enquanto um louco Sputnik dos anos 64. Posso me sentar? De Don Quixote. Você já pegou o cigarro? O que você quer? Queria te convidar para uma festa. Vou para lá daqui a pouco. Você pode ir, mas tem que chegar sozinho. Se não, estraga a brincadeira. Só pode abrir o convite lá. É uma festa especial. Você vai gostar. Que merda tem nesse envelope? Tá de sacanagem comigo? Tava te observando. E acho que posso te tirar dessa fossa. Que
É só um convite. Você vai se quiser. Por que eu? Parece que você tá precisando esfriar a cabeça. Você vai ser o único homem da festa. E quem vai estar lá? Só amigas. O endereço tá no envelope. É aqui pertinho. Não se preocupe. Sua conta já tá paga. Levando um violão cabisbaixo, de tanto cantar, sambas canções pra minha pátria mulher. Que um dia... Essa bilis, como se não bastasse, essa tristeza, essa saudade que não me deixa ser feliz. Bons
os tempos aqueles em que eu fumava na palha um fumo mais forte, deitava e rolava meu samba na praça, fazendo tupinho meu estandarte. Oi. Posso pegar um cigarro? Pisando meus próprios passos de ida, levando um violão cabisbaixo, de tanto cantar sambas, canções pra minha pátria mulher, que um dia sem querer, sem saber, se perdeu na vida, na vida, na vida. Música.